Oi, gente, boa tarde. Eu estou fazendo o convite aqui para a professora Célia e logo mais ela vai estar aqui com a gente. Ainda tem 5 minutinhos aí para a gente começar. Já fiz o convite aqui, estava aguardando. Logo mais aqui a gente vai começar a nossa live. Oi, professora Célia, tudo bom? Oi, tudo bom? Joia. Você está me escutando bem? Como é que tá? Eu estou otimamente bem. Tá. Então, assim, nós temos ainda 3 minutos. Você acha que a gente já começa? Tá ok, termino um pouquinho antes. É, porque até porque o tempo ele já começou a contar, né? Então, Sim. Aí é bom para mim por causa da luz também. vamos começar. Eu vou Vamos. iniciar, eu apresento o projeto, aí eu te Tá ok. apresento e passo a palavra. Eu elaborei duas perguntas. Você quer que eu faça as duas perguntas de uma vez, ou eu faço uma e depois faço outra? Faz uma e depois faz a outra, assim a gente não perde o fio da meada. Tá bom. Então, vamos lá, começando. Boa tarde para todo mundo que está entrando na sala. Hoje teremos a sétima edição do projeto Arte e Inovação em Tempos de Pandemia, que é um projeto de extensão aprovado em edital da Universidade de Brasília, da UNB. Devido ao avanço do Covid-19 em solo brasileiro, as pessoas ficaram mais em casa. E a partir disso, nós propomos a transdisciplinaridade do conhecimento para a produção de conteúdo audiovisual por meio de lives com pesquisadores, artistas, membros das comunidades tradicionais e da cultura popular. Esse projeto busca gerar conhecimento transdisciplinar e disseminá-lo para a sociedade em geral, e assim promover a democratização do conhecimento. Esse pensamento plural é incentivado e desenvolvido no âmbito do Media Lab UNB e que integra a rede Media Lab BR. O projeto também conversa com o movimento decolonial ou decolonialismo. Então, assim, nessa edição, nós temos a honra da participação da professora Célia Chacriabá, né, a professora mestre pelo Centro de Desenvolvimento Sustentável da Universidade de Brasília. Então, professora Célia é ativista indígena do povo Chacriabá, em Minas Gerais. A luta dela centra-se na reestruturação do sistema educacional, no apoio às mulheres e à juventude dentro do Chacriabá, e na mudança das fronteiras geográficas para manter o seu território. Então, professora, como o nosso tempo é bem corrido, eu já vou iniciar com o primeiro levante para o assunto, para você discorrer, né? A UNB acabou de aprovar por unanimidade e humanidade cotas para a criação de uma política de afirmação para negros, indígenas e quilombolas na pós-graduação, ou seja, uma continuidade do estudo. Essa é uma luta histórica da universidade idealizada por Darcy Ribeiro e, com certeza, está dentro das perspectivas dos novos desafios para a liderança dos povos indígenas brasileiros, que hoje tem um protagonismo nas lideranças femininas, né? Gostaria de iniciar a nossa conversa por essa decisão, que é uma política pública, e que nos falasse um pouco da sua experiência em um curso de excelência como o CDS e da sua pesquisa, tanto do mestrado como do doutorado, que agora você está na UFMG, né? Então, assim, poderíamos começar por aí a nossa conversa? Vamos sim. Eu sou Célia Chacriabá, obrigada pelo espaço, Media Lab, UFG, UNB. Estou me sentindo na UNB de novo. É Rodolfo. E dizer assim, é da importância desse espaço. Acabei de sair de uma live também com nossa grande companheira de muitas lutas, Preta Ferreira, que está ocupando o espaço também das redes sociais de Fábio Assunção. Essa iniciativa muito importante para ecoar as vozes, anunciar, mas sobretudo denunciar. Agradecer aqui às meninas que estão participando. Estou vendo Negra Arte, que também foi companheira de muitas lutas na UNB, no CDS.
Vendo aqui também Rubinho, que é um dos meus professores aqui também na UFMG, lá na UFMG. Agradecer por esse espaço. E é bem importante porque é curioso, porque eu aprendi a gostar de Brasília exatamente pelo espaço da UNB. Porque como eu conheci Brasília a partir da luta, é um lugar sempre onde nós criamos muita resistência, porque muitas das vezes a gente conhece Brasília a partir do Congresso Nacional, a partir do lugar dos nossos inimigos. E quando eu comecei a ter esse carinho e enxergar Brasília para além da Esplanada, foi exatamente quando eu estudei na UNB, porque eu percebi a presença de vários corpos indígenas num lugar que não foi exatamente dado, mas num lugar que foi conquistado. E recentemente, na verdade, Brasília é pioneira também na questão de cotas para indígena, tem uma representatividade de corpos na universidade muito significativa e não somente simbólica. E na UNB, além dos estudantes ocupar o lugar do direito, da medicina, da antropologia, do desenvolvimento sustentável, nós ocupamos, sobretudo, o lugar da luta. Porque é muito importante trazer a presença da luta, porque eu falo que para mim a luta também é epistêmica, porque não existe processo de luta que não gera conhecimento. E a gente fala da importância da universidade como ferramenta de luta, e a gente também fala dos pilares do poder, o poder executivo, legislativo, judiciário, como importante lugar onde se constrói poder, mas eu falo que no momento que nós estamos vivenciando, que emanar a luta como um quarto poder é muito importante. Então, acredito muito na luta como um quarto poder. E para mim é muito importante que valorize esse lugar da luta, porque existe para mim uma universidade da vida e uma vida na universidade. É muito interessante considerar esses outros lugares também onde pensa o conhecimento. Pô, show de bola. É bem, bem interessante essa pegada. Eu até assisti o final da sua live com a Preta, foi bem legal. E você podia falar um pouco mais dessa questão da episteme, né? Você até estava falando que, assim, porque, assim, isso é bem do decolonialismo, né? Esse pensamento que você está trazendo. Você podia falar um pouco mais disso? Agradecer os meninos que estão aqui também, ó, Daniel Chacriabá, que também agora é indígena também, que está ocupando o espaço, estudante indígena da área de medicina na região sul do Brasil. Então, vários indígenas ocupando vários lugares também. É importante discutir também sobre esses processos da violência, porque nós falamos muito do genocídio no Brasil, e eu falo que o genocídio é legislado, porque as pessoas quando falam, aonde que está havendo genocídio? Eu falo, ó, somente ano passado foram 130 lideranças indígenas assassinadas. Se isso não é genocídio, o que que é? Então eu digo que nós, povos indígenas, sempre morremos por vírus, o vírus sistemático e por câncer. Porque esse câncer também desse processo colonial que foi herança também do processo da invasão do Brasil. Nós falamos de genocídio, mas é muito importante discutir. Genocídio é a matança de um povo. Etnocídio é a matança da identidade. Ecocídio quando tenta matar essa biodiversidade do mundo. Mas o epistemicídio quando tenta negar e anular o processo de conhecimento. Então é muito importante porque o primeiro livro que eu li foi meu avô. Então, o conhecimento que passa a partir da ciência do território, ele vem em outra dimensão também que a gente não pode perder de vista. Porque certamente a caneta é uma importante ferramenta de luta, mas a ciência que emana do território também nos ensina muito também. Antes de aprender a fazer literatura, nós sempre fazemos luta-leitura. Então, quando eu fui professora aqui no território Xacriabá, por exemplo, que eu aprendi a fazer esteira no processo na área de retomada, eu só fui lembrar que eu sabia fazer esteira quando tinha passado um mês, porque muito mais importante do que o produto, do que o objeto, na verdade é o processo. E no processo de fazer esteira, eu aprendi sobre todas as coisas da área do direito que eu esqueci que eu tinha aprendido a fazer tal produto, porque para mim não é só produto, é um processo do conhecimento que é tecido junto com aquilo que a gente está fazendo. E nesse sentido, é muito importante pensar esses outros lugares também do conhecimento. Meu avô também está aqui dentro de casa, e ele fala que para nós indígenas é importante adquirir a inteligência, mas não perder de vista a sabedoria. E no mestrado eu discuti sobre o barro, genipapo e o giz, que era exatamente essa discussão do barro, que era antes da educação escolar indígena, já existia educação indígena. E como que nós aprendíamos por esse barro? Porque no processo violento da história, que nós, povos Xacriabá, foi impedido de usar a pintura corporal,
as mulheres guardou as pinturas corporais exatamente nessa cerâmica. E depois, mais tarde, quando pensou que tinha perdido essas pinturas corporais, nós reativamos toda essa memória, porque certamente o barro também escrevia de uma outra forma. Quando nós pintamos nosso corpo, nós estamos não apenas escrevendo, mas inscrevendo conhecimento. Então, antes de aprender a fazer o X, que é o começo da letra do Chacriabá, eu aprendi foi o X, que era o significado, o X da setinha, que era a união, o povo caminhando para um só lugar, que era o X da pintura corporal. Então, quando eu discuti o barro, eu estava discutindo que nós aprendi antes da presença da escola, nós aprendi antes da presença da caneta, e depois o genipapo, exatamente dizendo que antes de escrever na folha, eu aprendi a escrever no corpo. E é muito importante essa forma de aprender a escrever no corpo, porque a gente também faz outras leituras do pensamento. Através das pinturas que estavam nas cavernas, através das pinturas rupestres, eu transferi ela para o corpo. E o giz, porque ao invés de usar o termo da antropologia, que é reapropriação da educação, eu falava, ah, eu não quero usar essa palavra, eu quero usar amansamento, porque a escola ela chega no território também como uma arma violenta para nós povos indígenas tentando colonizar, e eu falo que o Chacriabá o que fez, os povos indígenas de Minas Gerais o que fez, foi amansar essa escola ao nosso favor. E aí eu não entendia muito quando as lideranças falavam que a escola ajuda a demarcar território. Mas, na verdade, a escola ajuda a demarcar território pensando nessa educação territorializada. Então, eu discuti sobre o barro, o genipapo e o giz no fazer epistemológico de uma Chacriabá por uma educação territorializada. Porque eu não acredito em descolonização do pensamento e em uma educação territorializada que não seja no deslocamento dos corpos para aquele outro lugar. Educação territorializada ou educação decolonial não é sair capturando os conhecimentos para dentro da escola. É como um fotógrafo, é como a comunicação. A grande estratégia do fotógrafo e da comunicação não é sair capturando as imagens, mas é como captar o sentimento sem prender, sem congelar exatamente na tela. Então, para mim, educação territorializada é muito esse sentimento. É a escola ocupar outros lugares também onde se aprende. Porque antes, na verdade, é de existir escola em nossos territórios, nas nossas aldeias, sempre existiu comunidade, sempre existiu um saber. E nesse momento da pandemia, frente ao Covid-19, somos nós que temos mais condição de pensar esse outro lugar de saber, em outro tempo, que muitas vezes a própria escola sequestrou nosso tempo, porque ela fica tentando monitorar o tempo inteiro por carga horária, por dias letivos, por carga horária, dizendo que nós somos controlados, que isso que é educação. Na verdade, existe um imenso, uma janela muito mais ampla de pensar educação. Então, é muito importante que nesse momento não é apenas os pulmões que estão adoecidos, a ciência por muito tempo também ficou adoecida, porque tinha apenas um jeito. E, na verdade, para a gente retomar essa cura da ciência, a gente, como diz meu irmão, que a gente não pode perder o jeito, o olhar de caçador. Porque, ao mesmo tempo que é importante ler, escrever, estar na tela, a gente não pode perder a sensibilidade do mundo. Perder de vista o que vem de lado, o que vem daqui, porque isso é reativar nosso princípio, a capacidade do conhecimento de elaborar a ciência na humanidade. É, eu tô vendo aqui, só tô vendo se tem algum comentário aqui agora. Tem o pessoal elogiando bastante, sério. E realmente a gente entende por que você é uma grande liderança, fala muito bem. É, então eu vou passar agora aqui para minha segunda pergunta. É, como assessora parlamentar, gostaria que você apresentasse um pouco mais a cultura do seu povo, do Chacriabá. Você já falou um pouco aí do seu projeto de mestrado, né? Da sua pesquisa. O seu projeto de doutorado, ele é uma continuação ou você foi para outro lado agora, um outro tipo de pesquisa? Até porque é outro programa também, é diferente, né? O UNB da UFMG. Então, assim, mas é que você falasse um pouco mais dessa forma, de como contribuir para a criação de uma nova cultura brasileira, que na verdade você falou que não, a gente até conversou e você falou que seria um novo pensamento, né? Não uma nova cultura, porque a cultura ela é uma outra coisa. Então, e como vocês têm utilizado? Porque vocês têm utilizado de forma muito, eu vejo assim, muito dinâmica e se apropriaram muito dos espaços que a cultura digital trouxe, né? Então, assim, como essa cultura tem proporcionado vantagens na luta, né? Você poderia falar um pouco disso?
Agradecer, tá aqui Giovana também, que é aluna aí da área do direito na UFG também, muito importante, porque nós temos sementeado esse outro olhar da luta também por várias áreas do pensamento, seja na medicina, seja no judiciário, porque nós acreditamos muito nesse lugar como uma ferramenta de luta em favor da luta dos povos indígenas. É, eles vão também aí da mídia índia. É, na verdade, o meu projeto de doutorado, ele passa por um processo de aprofundamento, mas não exatamente é uma continuidade do projeto do mestrado. Tanto é que eu falo muito também que desde da experiência do mestrado, essa ficção também das pessoas imaginar o sofrimento da construção, elaboração do pensamento como algo individual. Então, isso é muito diferente também para nós, povos indígenas, porque o conhecimento ele é coletivo, não tem por que também eu enunciar e anunciar ele de forma individual. Então, quando as pessoas falavam assim, ah, eu estou sofrendo para escrever, é claro que é um processo mais difícil, um processo dolorido, mas eu percebi que ele pode ser quebrado, esse gelo pode ser quebrado, essa forma de dor, quando a gente passa a compreender ele como uma construção coletiva. Por isso que eu trabalhei muito. Eu não trabalhei exatamente com entrevista. Eu trabalhei, eu falo que é entre as vistas daquilo que se pode rever e revisitar. Então, eu trabalhei com reativação da memória por meio de oficina. E quando eu trabalhei com reativa a ação da memória, foi bem importante porque vários professores Xacriabá, quando escutavam os mais velhos falando, por exemplo, de uma prática que eles viram aqui no Xacriabá sendo feita na década de 60 e 70, que era o ilutá das mulheres Xacriabá, que tingia as roupas com barro preto, e por isso que minha aldeia chama assim. Aí muita gente falava, gente, eu nunca ouvi falar isso. Aí a outra pessoa falou, não, eu já vi. Na verdade, estava aqui guardado do lado de dentro. Então a gente percebe que a maioria dos conhecimentos, ele não é esquecido, ele é adormecido. E por isso que é muito importante reativa a ação da memória e pensando mais essa produção do conhecimento coletivo. Agora eu estou trabalhando mais fortalecendo as epistemologias nativas por meio das vozes indígenas na universidade. E a principal pergunta que me leva para esse caminho, que não é exatamente de investigação, mas de convivência e de questionamento, a pergunta é se quando entram nossos corpos na universidade, se tem considerado nossas ideias. Porque muitas das vezes as pessoas falam da ausência dos povos indígenas, sobretudo no mundo da escrita, e não considera, na verdade, quando tem autores indígenas. Então, no próprio ementa, por exemplo, do curso, quando a gente vê nossos professores apresentando, para falar da questão indígena, apresenta uma gama de autores falando dos povos indígenas, sobretudo num recorte muito da região só, da região norte do Brasil. E aí fala, tá faltando alguma coisa? Eu falo, ah, sim, claro que tá faltando autores indígenas. Aí traz alguns autores indígenas, tá faltando alguma coisa? Sim, tá faltando autoras mulheres, tá faltando alguma coisa? Tá faltando autoras mulheres indígenas da região sudeste, do nordeste, porque foi a primeira área também, a primeira região a sentir os impactos também do processo de invasão do Brasil. Então, é muito importante que nós temos uma tarefa muito grande e exaustiva desse questionamento que as pessoas ficam falando o tempo inteiro, se nós, povos indígenas, somos de verdade. E eu falo que as pessoas que perguntam muito se nós somos de verdade, eles têm a ausência de saber de onde vem. Por isso que nós temos um grande respeito na ciência do território, na ciência dos mais velhos, porque um povo, uma sociedade sem a presença dos mais velhos, elas sabem o endereço, mas elas não sabem a origem, não sabem de onde vem. Então, por isso que nesse momento também do Covid-19, nós estamos muito centrados, cuidado também nos nossos mais velhos, porque eles são os nossos primeiros livros e certamente é isso que sustenta a nossa tradição, a oralidade como uma ferramenta de luta. E as pessoas que pensam, ah, mas a oralidade é um caminho possível, mas também é como se fosse um conhecimento menor. Mas, na verdade, por exemplo, quando eu estava na graduação, e eu fui entrevistar um pajé, e ele falava assim: Ó, se você estiver preparada para aprender agora, você para de gravar e para de escrever. Se você estiver preparada para aprender, você tem que aprender pela oralidade. E naquele momento eu me senti desarmada, armada, porque eu percebi que a nossa capacidade da oralidade, a nossa capacidade da memória é muito potente. Porque se esse fogo que queima o Cerrado, se esse fogo que continua queimando a Amazônia, queimar todos os papéis, queimar nossos escritórios, eles não conseguem queimar a nossa memória. Por isso que as pessoas ficam muito preocupadas, sobretudo no ano de 2018 e 2019, intensificamos muito o movimento também em defesa da educação, nesse governo também que
o primeiro ataque também foi a ciência, foi a educação, foi a cultura. E nós, povos indígenas, dizemos que nenhum governo vai conseguir acabar com a ciência, porque a ciência ela está dentro de nós. A escola e a universidade, ela está em muitos lugares, porque a escola e a universidade é nosso próprio corpo, é nossa própria vida. Nós só escrevemos porque nós vivemos, e é assim. Muito bom, Célia. É, muito bom escutar você. E como é que vocês têm utilizado esses espaços da cultura digital? Porque eu estou vendo, e você até falou que entrou um irmão seu aí da mídia ninja, né? Índia. Como que vocês estão ocupando? Eu tenho visto assim, uma ascensão muito grande, vocês ocupando bem esses espaços. E essa é uma questão até porque assim, o Media Lab, esse laboratório que eu participo, ele é um laboratório também voltado para tanto para arte como tecnologia, né? E assim, quem sabe a gente não pode costurar aí depois uma parceria ou algo nesse sentido. É, meu irmão, na verdade, está aqui. Quem entrou aqui foi Erisvan Guarajara, que entrou agora, ainda pouco aí, que é da mídia Índia. Meu irmão que está aqui, ele trabalhou muito com essa noção, pensando na antropologia e a fotografia, um olhar que atravessa a lente. E é muito importante ocupar esse espaço como uma ferramenta de luta, porque além de ocupar as terras, nós também foi necessário também urgente ocupar as telas. Mas nós ocupamos a tela de um jeito diferente, porque é interessante observar que a tela é esse enquadramento, parece que só me cabe aqui. E nós desafiamos isso também, por exemplo, no acampamento Terra Livre Online, que era de trazer presenças coletivas. Por exemplo, o povo estava dançando, cantando, e a pessoa falava: não, não dá, é só uma pessoa. E as lideranças falavam: não, eu vou cantar coletivamente. Então, nós também estamos ocupando, mas trazendo o corpo da coletividade, que é um lugar que é diferente para esse mundo digital. Mas eu falo que antes de pensar o mundo digital, porque o mundo digital é como se fosse nosso dedo, o digital do polegar do nosso dedo, é como se não cabesse as mãos e a coletividade do território. Eu falo que nós vivemos numa era digital, mas numa era também corporal, porque é nosso corpo que está trazendo para as telas, mas sobretudo num momento que é necessário e urgente também retomar a conexão espiritual. E por isso que eu acredito que as pessoas vivem num momento de muita enfermidade por conta dessa ausência também. E as pessoas também, sobretudo os pensadores indígenas, a comunicação indígena, cineastas indígenas, têm um outro jeito também de sustentar a Câmara. Porque eu falo que pensar uma descolonização do pensamento não é apenas descolonizar a cabeça, é descolonizar o olhar. É descolonizar a escuta, mas é também descolonizar as presenças, porque se existe a ausência dos povos indígenas exatamente nesse lugar, que é um lugar que era pensado, que não era um lugar pensado para nós, porque toda vez que nós estamos com o celular, toda vez que estamos na presença na tela, as pessoas falam: ué, mas indígena com celular é como se nós fosse deixar de ser indígena. E ao mesmo tempo, ninguém fala que a pessoa tornou indígena porque foi num território indígena. Então, é esse questionamento o tempo inteiro, como se a cultura do outro ou o acesso da cultura do outro deixasse de ser quem a gente é. É como se a cultura do outro fosse mais forte do que a nossa própria tradição. E nesse sentido, o que nós estamos tentando fazer é indigenizar as telas, é indigenizar o pensamento. Isso é diferente do processo de colonização, porque nós não quer que o outro seja igual a nós. Na verdade, nós quer que seja respeitado e quer talvez poder colocar um pouco desse sentimento do ser indígena. E nesse sentido, para os cineastas indígenas, a câmara não representa apenas um objeto, a câmara também representa a subjetividade. Porque assim como quando a gente faz uma peça de barro e as pessoas não entendem, eu falo: ó, gente, quando vocês estão levando uma peça de cerâmica do Xacriabá, um pote ou uma panela feita pelos artesãos Xacriabá, vocês não estão levando um objeto, vocês estão levando um pedaço do território. Então, as pessoas também, quando estão trabalhando com comunicação, com documentário, com filmes indígenas, quando está trazendo as narrativas dos mais velhos, elas não estão levando apenas a imagem, elas estão levando parte da história, parte da memória e, sobretudo, parte do corpo. Ainda que aquela liderança morre, a fala dela, a palavra dela é como se ela tivesse digitalizado aqui não apenas a mão, mas sobretudo essa memória que não é só digital, é corporal e espiritual. Show de bola, aprendi muita coisa aqui agora. A gente podia falar um pouco mais dessa questão espiritual, porque assim, eu também, como todo mundo aqui, tive um pensamento colonizado, né? Então, assim, as minhas pesquisas, todas
todas as minhas referências, eu estou no doutorado agora também, grande parte foram europeias, eurocêntricas, né? Então, assim, a gente tem uma falta realmente desse conhecimento, né? E eu acho que esse espaço aqui é um espaço interessante para que as pessoas também tenham acesso. Se eu estou na academia e eu sinto falta desse conhecimento, eu acho que grande parte da população também sente falta. Você podia falar um pouco mais dessa questão do espiritual e do corporal? Não sei se vai fugir muito do nosso tema ou. Não sei se foge do tema, mas é interessante dizer disso, porque, por exemplo, na graduação, minha pesquisa era sobre o processo do fortalecimento da língua xacriabá. E aí meu orientador falou: ah, é muito difícil, você não vai dar conta de ter um resultado, essa cobrança, né, da gente ter um resultado final. Sendo que no processo da graduação eu descobri que nós somos como cerâmica. Uns vai aguentar o fogo mais lento, outros vão aguentar um fogo mais, com uma velocidade maior, uns vão quebrar no meio do caminho, mas não importa. O importante é que cada um sabe o ser cerâmica diferente do outro. E é isso que faz a diversidade. Mas aí depois de ficar muito frustrada, eu acabei fazendo sobre pintura corporal. E isso foi muito motivado porque tinha um pajé guarani que sempre ia na UFMG e falava: ah, você tem um jeito diferente de colocar a pintura no corpo. Eu falava: ah, esse pajé tá, ele deve estar viajando. Mas depois de muito tempo eu compreendi. E quando eu fui pesquisar sobre pintura corporal e espiritualidade, e aí eu trabalhei, na verdade, com três pessoas mais velhas aqui do território Xacriabá. E foi um momento muito importante, porque, na verdade, quando eu fui apresentar meu trabalho, a professora falava assim: ah, me explica melhor o que é espiritualidade. E eu falava: é o conjunto de toda a ciência. Ah, me diga o que é o conjunto de toda a ciência. E eu falava: é a relação com o segredo, e o segredo é sagrado, assim como sagrado é segredo. Então, quando me perguntou na UNB qual era o maior desafio enquanto estudante indígena, na verdade, eu disse que é ser ética sem perder nossa étnica, ou ser étnica sem perder nossa ética. Porque quando a gente está trabalhando com nossos anciões, estão trabalhando com essa relação do ser, e ao mesmo tempo, enquanto pesquisador indígena, nós temos que ter o limite com a étnica e com a ética também, porque certas coisas do conhecimento, ele não é para ser passado, não é para ser escrito, não é para ser transcrito e muito menos ser mencionado em certos momentos. Então, tem uma ética no nosso mundo indígena que eu não sei, é muito mais do que as normas da ABNT, é muito mais rigoroso, porque certamente isso tem impacto também com a nossa relação de sabedoria. E aí eu lembro de uma liderança nossa aqui, da nossa aldeia, que já morreu, ele falava assim: é muita gente quer aprender, mas para aprender do jeito, tendo esse respeito pela ética, é muito difícil. Então, essa relação com a espiritualidade passa, sobretudo, pela relação do segredo com o sagrado, e que nós temos limitações, e enquanto pesquisador indígena, nós temos que manter essa ética sem perder a étnica. Bom, muito legal. O pessoal tá falando aqui que está muito legal o debate. Então, Célia, eu vou fazer uma outra pergunta, que assim, as lideranças indígenas femininas brasileiras, elas têm tido uma ascensão, isso a gente tem notado. Você poderia falar um pouco sobre isso? Sim, vocês estão tendo esse. Como é que vocês se uniram? Porque virou uma coisa nacional, né? Assim, vocês estão com essa união. Eu acho que os meios de comunicação têm contribuído bastante, principalmente os meios digitais, e vocês têm tido uma repercussão muito grande fora do Brasil, né? Você podia falar um pouco sobre essas repercussões que têm tido fora do Brasil e como a liderança indígena feminina está sendo vista, nesses tempos? Então, é muito importante, na verdade, sobretudo, parece que é como se tivesse surgido de 2018 para cá. E não é. Porque, por exemplo, quando eu falo, me perguntou o que achava ser mulher cientista, porque nós estamos na universidade e foi da área de ciências sociais, aí o povo chama cientista social, e eu falava: será que eu sou isso? Porque cientista social é como se fosse um nome demais para a gente. E nunca me coloco muito nesse lugar exatamente da universidade, nesse lugar que constrói muitas vaidade. Para nós indígenas, nós temos a universidade como ferramenta de luta, mas é muito importante pensar a universidade sem matar o que a gente é. E depois que as pessoas falam: ah, mas então você agora está no doutorado em antropologia, como você se sente sendo mulher cientista de novo? Sempre essa pergunta em questão. E eu falo que as primeiras mulheres cientistas, para mim, são as parteiras, são as benzedeiras Xacriabá,
E quando eu perguntava para elas qual foi a contribuição delas no processo da luta, elas falavam assim: não, eu não contribuí muito, não. Na verdade, as mulheres Xacriabá, na luta de 87, o que nós fazíamos era só plantar grande braçada de roça e também porque nós tínhamos que sustentar nossos filhos. E aí eu estou escutando a mensagem do combate do Covid-19 aqui nos territórios indígenas, que está passando agora. É que as lideranças estão falando nos áudios, que é importante também para manter essa prevenção. Tá. Mas aí depois, quando eu perguntava para elas, aí elas continuavam respondendo, repetindo: não, não contribuí, não. E aí, na verdade, quando elas falavam que abria grande braçada de roça, na verdade, e pilava comida para dar de comer os filhos, o pilão não era exatamente o pilão que pilava a comida. As mulheres foram e continuam sendo um importante pilar da cultura. Então, nós mulheres indígenas que temos oportunidade de ocupar, por exemplo, as companheiras aqui, Giovana, que está estudando também na área do direito, na UFG, existe uma importância, uma contribuição para a luta, mas nós não somos mais importantes porque seguramos a mão na caneta. As mulheres que sustentam a mão no maracá continuam sendo muito importantes para o pilar da cultura. As mulheres que continuam sustentando a roça também é muito importante para o pilar da cultura. As mulheres parteiras continuam sendo um pilar muito importante para a cultura. Então, essa luta ela não começa agora. Mas é muito importante dizer que 2019 foi um ano de muita evidência. É porque nós falamos que o século XXI é de muitas outras coisas. E o século XXI é da luta das mulheres, mas é sobretudo das mulheres indígenas. E 2018 isso vem com muita força, porque eu tenho dito que a primeira pessoa que o governo Bolsonaro atacou foi uma mulher. E as pessoas perguntam: mas quem foi essa pessoa, essa mulher? Eu falo: foi a terra. E quando ataca a terra, atinge todos os úteros das mulheres indígenas. E por isso que nós levantamos com força. Porque eu falo que quem tem território tem lugar para onde voltar. Quem tem lugar para onde voltar tem colo, tem mãe e tem cura. Então, todas as vezes, as pessoas que vão aí falam assim: onde que está localizado o território Xacriabá? E eu falo: é sudeste do Brasil, é no extremo norte de Minas Gerais, é no bioma do Cerrado. Hoje, em torno de 70 povos indígenas vivem no bioma do Cerrado. E a pessoa fala: ah, mas eu vi na internet, é na margem do Rio São Francisco. Vocês sabem nadar? E, na verdade, é importante dizer que o território Xacriabá foi demarcado apenas um terço do território original. E quando faz essa pergunta, vocês sabem nadar? E nós falamos: não, principalmente a juventude, sobretudo as mulheres, não sabem nadar. Mas vocês não são indígenas, vocês não são Xacriabá? E eu comparo a ausência do rio assim como um filho que é retirado, arrancado do direito de amamentar no peito da mãe. Uma criança que é arrancada desse direito, ela pode crescer. Nós podemos viver, mas nós vivemos com trauma. Assim é também a população Xacriabá, porque nós só não afogamos nesse rio porque foi a ausência daquilo que nós não vivemos no rio que nos afogou. Então nós temos muitas ausências e por isso a luta das mulheres indígenas se torna muito mais evidente nesse momento. Nós estávamos com um projeto já construído, porque ano passado nós realizamos a primeira marcha das mulheres indígenas no Brasil, foi em torno de 110 povos, mulheres indígenas que nunca tinham ido em Brasília, que chegaram ali, chegando até a sua primeira cidade, algumas de carro, outras de canoa, outras de caminhão, mulheres que falavam língua diferente, mulheres que também se conectavam numa luta diferente, mas ali é como se nós conhecêssemos, porque nós estávamos unidas a um só sentido, que era a defesa do nosso território, que era a defesa da saúde indígena. Foi muito forte e potente naquele momento acontecer a primeira marcha das mulheres indígenas, que tinha como tema território, nosso corpo e nosso espírito. Esse ano nós já estávamos com um projeto pronto para percorrer os 27 estados do Brasil, nos territórios indígenas, num trabalho com as mulheres indígenas. A contribuição das mulheres indígenas no processo para reduzir e combater as mudanças climáticas, discutir uma outra economia, mulheres indígenas e a comunicação. E, sobretudo, nós tínhamos uma intenção muito grande de discutir o fortalecimento da presença das mulheres indígenas na vereança, ou enquanto prefeita, porque é muito importante que as mulheres ocupem outros lugares para além do chão da aldeia, mas sem perder a conexão com as lideranças, com o coletivo e com o território. E por isso essa luta internacional, também do apoio internacional, que é tecendo rede, tem sido muito importante. Mas as pessoas falam: ué, não é contraditório vocês buscando esse apoio internacional? Porque é exatamente nesse internacional que foi todo o motivo também é responsável pelo processo de colonização, por exemplo, quando aconteceu a jornada Sangue Indígena na Europa. Mas, na verdade, nós falamos que se eles são grande parte do problema, eles têm que somar agora como grande parte da solução.
porque as pessoas, muito maior do que pensar a dívida externa com o Brasil, é a dívida histórica. E nessa dívida histórica tem uma dívida imensa com os povos indígenas. Por isso, não dá para pensar o Brasil sem pensar exatamente essa dívida, nesse saldo que é com a questão territorial dos povos indígenas, com a presença das mulheres indígenas também. É muito bom esse pensamento. E deixa eu, vamos só retornar um pouquinho mais. A sua pesquisa de mestrado, você trouxe essa questão tanto da pintura corporal. Você podia falar um pouco mais dessa parte da pintura, da relação corpo-território e essa pintura? A gente consegue, você poderia falar um pouco mais para a gente sobre isso? Na verdade, sobre pintura corporal e espiritualidade, foi na graduação que eu pesquisei sobre pintura corporal e espiritualidade. E eu falo que não existe pintura sem ritual e nem ritual sem pintura. No doutorado, eu fiz um pouco um capítulo dedicado sobre trajetória, mas foi muito instigado pela minha orientadora, que também é da área de história e da UNB, no CDS. E ela falava: Celinha, vamos trazer um pouco da sua trajetória? E nós indígenas temos muita, muita dificuldade de falar da nossa trajetória, porque não é a gente sozinha, é no coletivo. Então, toda vez que eu começava a contar a história, eu falava: mas você está contando a história dos outros, não é a sua. E é muito importante esse sentimento que não separa do coletivo para pensar exatamente esse lugar do individual. Para nós, as coisas não acontecem separadas. E aí foi quando eu falei para ela que eu queria falar não exatamente sobre trajetória, eu queria falar sobre trajes de história. Porque sempre que vai ver um indígena, fica pensando uma imagem preconcebida de uma vestimenta. Ah, se é indígena, tem que vestir assim, tem que pintar assim. E, na verdade, não considera o processo histórico de violência, de uma investimento também que foi imposta. Existia um processo de extermínio linguístico, ninguém fala disso, por exemplo. Existia um processo também de supremacia branca e ninguém fala disso. E aí, para mim, pensar traje história, é importante pensar nessas trágicas histórias que tornou a nossa história ultrajante. Então, eu falo a partir das pinturas corporais, porque para as pessoas, elas sentem mais bonita, bem vestida, quando elas estão com a melhor roupa. Nós sentimos que estamos conectados exatamente quando nós estamos com nossas pinturas corporais. E as pinturas corporais também são código de comunicação. Porque quando a gente vê um povo indígena, a gente fala: ah, aquele ali é Pataxó, aquele ali é Kayapó. Existe um código de comunicação também nas pinturas corporais e uma intenção. Porque quando demarca um território e que ali encontra também potes, panelas, urnas enterradas, com algumas pinturas também, é nesse processo dos objetos, mas também que existe uma presença muito forte da subjetividade. Na verdade, existe uma intencionalidade de nossos antepassados, uma intencionalidade dessa memória ancestral. Ele é tão rico essa forma de escrever, é que certamente o território ele passa a ser reconhecido como parte de um direito, exatamente por conta dessas marcas também que é guardada nas pinturas, das pinturas corporais nos potes. Por isso que eu falo o tempo inteiro que muito mais importante da gente construir uma peça de barro, uma cerâmica, uma panela de barro, para durar a vida inteira, é importante até que ela se quebra, porque é no processo dela quebrar que não coloca a transmissão do conhecimento em risco. Uma coisa que é feita para durar a vida inteira, certamente coloca a transmissão do conhecimento em risco. Por isso que as casas que duram a vida. Eu acho que deu um delay aqui. Deu. Deu, né? Você quer concluir de novo a questão do pensamento? Não, eu concluí exatamente quando deu. Então, Célia, tem um pessoal que tá, já várias pessoas, eles estão perguntando como que as pessoas podem contribuir na luta indígena. E eu acho que aí são várias formas de contribuição, né? Não só financeira, mas com trabalho ou com alguma coisa. Você poderia responder essa questão? Porque já foram várias pessoas perguntando como contribuir com a causa, com a luta indígena. Agradecer aqui a Mídia Ninja também, que tem conectado também para vocalizar nossas vozes. Todas as lives faz retransmissão também, que é importante vocalizar esse momento de denúncia, de ataque também ao genocídio dos povos indígenas.
Mas, sobretudo, para ajudar nesse momento, é muito importante que as pessoas entendam que quando falar em demarcação do território, é muito mais do que perpassa muito mais do que pelo sentido de um favor aos povos indígenas, de uma luta somente pensada para os povos indígenas. Demarcar outros territórios indígenas hoje comprovadamente representa a solução para reduzir, para barrar as mudanças climáticas. Então, pensar a demarcação dos nossos territórios indígenas é garantir exatamente a vida para a humanidade. Eu tenho repetido muitas vezes, em todos os espaços que eu tenho falado, de que as pessoas que conseguirem sobreviver esse momento da Covid-19 vai ter que enfrentar um segundo momento de guerra respiratória. Mas uma sociedade sem os povos indígenas vão sentir todos os efeitos das mudanças climáticas, mas já vai ter matado o seu principal princípio ativo, que é os povos indígenas, porque hoje nós representamos 5% da população da humanidade, mas nós protegemos, somos responsáveis por proteger em torno de 82% da biodiversidade do mundo. Então, isso é muito, essa responsabilidade é muito grande. Por isso que quando perguntava para nós lá na jornada na Europa se nós estamos cansados, nós falávamos sim, nós estamos cansados de ser 5% da população do mundo e proteger em torno de 82% da biodiversidade. Isso é um fardo muito grande, então é muito importante que as pessoas que pensam a luta dos povos indígenas, que quer agregar na luta dos povos indígenas, tem essa consciência que hoje demarcar os territórios indígenas é salvar a respiração, é salvar a alimentação. Porque antes da gente pensar alimentação sem veneno, antes da gente pensar autonomia alimentar, soberania alimentar, a gente tem que pensar sobre paladar, saborania alimentar sem veneno. Então, se as pessoas não sentem sensibilizada em defender a luta do território dos povos indígenas, porque não está sujeita a morrer pelos conflitos territoriais, como todos nós indígenas estamos sujeitos a morrer, porque todos os territórios indígenas no Brasil que eu conheço só foi demarcado depois da morte de alguma liderança indígena. Então, se elas não sentem sensibilizadas por isso, nós vamos morrer de outro mal em comum, seja por falta de ar, seja também pelo veneno que chega na nossa mesa. E nesse sentido, é importante que nesse momento do Covid-19, ajude colaborando nas vaquinhas, na nossa bio também pode estar colaborando via Associação Xacriabá, tem os povos Machacali, tem outros povos indígenas da região Nordeste, a Poime também está com a campanha, existem os parentes também da região Norte, que está morrendo também, principalmente porque nesse momento nós, povos indígenas, não representamos nem 1% da população brasileira, mas nesse momento de Covid-19 já chega em torno de 9,7% da letalidade do vírus nos territórios indígenas. Isso significa que nós estamos ameaçados no extermínio da totalidade de nós, povos indígenas. Então é muito importante que as pessoas pensem nessa humanização coletiva, porque a morte e esse genocídio que está em curso no Brasil não pode ser justificado pela letalidade do Covid-19, mas é a mão do Estado brasileiro atuando de forma leviana. Então é importante que vocês contribuem e, sobretudo, não dá para dizer que é a favor dos povos indígenas e votar em deputados e senadores ruralistas. É muito bom. E é interessante também... que, assim, os povos indígenas têm um conhecimento ancestral, né, e um conhecimento da biodiversidade. Então, assim, vários medicamentos, indústrias farmacêuticas, na verdade, usurparam esse conhecimento para lucrar ganhando dinheiro, né. Então, assim, é um conhecimento, é uma ciência que já era tradicional dos povos indígenas. Acho que o pessoal também não sabe um pouco disso, né? Eu acho que, não sei se foi em 92, né? 92 que isso foi um pouco debatido. Então, assim, tem esse outro déficit também, essa outra questão, que grandes indústrias farmacêuticas lucraram, né, com o conhecimento indígena e patentearam vários medicamentos e tudo. Então, acho que é interessante também que a população tenha um pouco mais essa noção, né, de que a ciência, e acho que na academia também as pessoas têm que ter um pouco mais noção de que a ciência também é feita fora da academia. Mas é isso, Célia, a gente está entrando, acho que nos nossos 10 minutos finais, aí eu vou deixar agora com você, para você arrebentar. Isso já está arrebentando geral, né, mas aí está com você aí a palavra. Como diz Giovana, que também ela disse que defender os territórios indígenas é defender a própria existência da humanidade. E é muito importante pensar o conhecimento tradicional como um caminho também para pensar a cura da humanidade, porque eu tenho falado que nesse momento do Covid-19,
não é apenas o princípio ativo que vai ser pesquisado, exatamente testado na ciência do laboratório que vai curar esse momento que nós estamos vivenciando. Certamente a cura da humanidade está no reativar de um princípio de humanidade. As pessoas têm perguntado se nós estamos com medo de morrer. E eu falo, quem diz que nós não estamos morrendo a cada dia que esse nosso direito é arrancado, é amputado e é, sobretudo, sequestrado? Porque tenta sequestrar nosso conhecimento para dizer depois que nosso conhecimento é menor. Tenta, na verdade, pegar exatamente nosso princípio ativo para depois dizer que o conhecimento indígena ele não é exatamente tão potente como a ciência feita no laboratório. E por isso que eu falo que, nesse momento também de ataque à cultura, eu falo que nem exatamente um governo vai conseguir acabar com o ministro da cultura, porque, na verdade, o Ministério da Cultura ele está dentro de nós, a ciência está dentro de nós. Nós precisamos reativar essa nossa capacidade de fazer ciência, porque certamente não existe. Bula pronta, não existe receita pronta. Está exatamente na nossa capacidade de construir outra chegança. Mas a cura para a humanidade, ela também não está somente no futuro. As pessoas sempre ficam com ansiedade de viver o futuro e sempre repetindo essa palavra negativa que é do retrocesso. E eu falo que nesse momento nós precisamos recuperar outros ré positivos, que é o ré da retomada, que é o ré de se ressignificar, que é o ré de reinventar, que é o ré de recoracionar também, tomar também esse sentimento do coração, porque certamente nós não entendemos, as pessoas aprendem a desenhar uma cidade inteira, conseguem esconder a terra para depois perder essa conexão com a terra como parente. Então, nesse momento, nós estamos vivendo um momento que a terra pede socorro e é muito importante que a humanidade faça essa escuta, porque aquele que não conseguir fazer a escuta do chamado da terra já não vai escutar mais ninguém. Porque uma sociedade sem os povos indígenas é como uma casa sem alicerce. Uma sociedade sem os povos indígenas, ela sabe apenas o endereço, mas perde a conexão de onde vem. Uma sociedade sem os povos indígenas, elas vão ter sede, mas a água vai estar suja. Uma sociedade sem os povos indígenas, não pode existir o céu se não existe sustentação da terra. Uma sociedade sem os povos indígenas e sem nossos anciões, elas vão até poder pegar a mão na caneta, mas ela vai perder parte da memória. Por isso que esse fogo que continua queimando o nosso cerrado, que tem a maior medicina do mundo, que sustenta a nossa ancestralidade, porque nós, povos indígenas, não morremos, foi pela força da ancestralidade. Uma sociedade sem os povos indígenas já não vai conseguir mais respirar. É muito importante que todos retomem exatamente esse sentido de humanidade e um Brasil sem pensar os povos indígenas é um Brasil pela metade. Um Brasil e uma universidade sem pensar a sabedoria e a ciência, na verdade, também vai construir exatamente uma ciência adoecida. Então, obrigada pelo espaço. Vamos seguir ocupando, demarcando e conectando as nossas telas, porque em tempo de isolamento social nós continuamos sendo conexão de alma. Ô, Célia, foi uma aula fantástica aqui. Todo mundo gostou bastante, todo mundo elogiou bastante aqui. Teve um pessoal, uma antropóloga até de Londres aqui, que falou que eles estão se reunindo lá também. Então, assim, agradeço, Célia, em nome do Media Lab BR, que tem como integrante o Media Lab UNB, o Media Lab UFG, o Media Lab Anhembi Morumbi de São Paulo, PUC Campinas e Unifespa do Pará. Então, assim, a gente te agradece. E agradeço em nome do Media Lab, e foi uma aula fantástica. Muito obrigado. Obrigada. Agora, depois de ocupar as telas, nós vamos ocupando as terras, porque a juventude também está fazendo um trabalho muito importante aqui também no monitoramento. E é importante porque, na verdade, a gente está na universidade, mas nós não perdemos exatamente com a conexão aqui no território, que é o lugar mais importante. E eu falo que muito mais importante do que a gente calçar o primeiro sapato para percorrer o chão do mundo é quando a gente chega no território e aprende a se descalçar, porque certamente a ciência do lado de fora só tem sentido se não matar a ciência do lado de dentro. E dizer que a pandemia, o vírus também mata, mas o racismo mata, o ódio também mata, a falta de alimento também mata, o ódio mata e a colonização mata. Nós somos a resistência que a colonização não conseguiu matar. Por isso nós vamos seguir descolonizando o pensamento. Como diz Giovanna, descolonize-se. Sem descolonização do pensamento, as almas vão continuar aprisionadas. Show de bola. Obrigadão. E Tamo fica junto. tranquilo. Tchau, tchau.
tchau.